Fantastic. Opa! E aí, pessoal, Fênix falando, sejam bem-vindos ao vídeo de Creativerse, o Minecraft do futuro, episódio 2! Estamos aqui no segundo episódio do Creativerse. Vamos ver o que nós podemos fazer agora, né, galera? E eu estou gravando esse vídeo logo depois do primeiro vídeo, por quê? Porque caso vocês gostem, esse vídeo vai pro canal. Se caso vocês não gostem, pelo menos vocês têm aqui a gravação de eu fazendo, né? Caso vocês não gostem, não vai pro canal. Mas, de todo jeito, eu ia fazer isso que eu vou fazer agora, que é craftar as paradas que eu disse no último episódio que eu queria craftar aqui. Então, de uma maneira ou outra, eu vou fazer isso. Então eu falei, por que não gravar, né? Porque caso vocês gostem do último episódio, esse daqui vai pro canal. Então nós temos aqui, já podemos coletar algumas coisas aqui. E a gente já vai... Olha só que interessante. Eu só achei triste, triste mesmo, que demora muito esse porcaria aqui desse cristal aqui. Ele demora muito pra fazer, cara, muito tempo. E... Quanto temperado o cristal lá que eu precisava? Tempered iron. É... Não é esse, é da espada, né? Dois tempered iron, já tá bom os dois. Dá pra eu botar o iron temperado aqui? Não, não dá. Eu tenho que saber como é que eu faço. Mano, isso daqui, ó. Não é? É com isso daqui, certeza, ó. Se eu botar essa iron slab aqui, é isso mesmo. Iron slab, eu faço a parada aqui. O iron rod, que é o necessário pra fazer a espada. Perfeito! Já temos a espada. Ahá, agora é só esperar quanto tempo. Esperar 2 minutos e 51 segundos pra terminar o iron rod ali. E a gente já tem a espada de diamante, galera. Eu sei, eu sou louco. Mas, o que eu vou fazer agora? Eu quero fazer mais um desse de iron aqui, porque tá acabando o meu. Esse daqui, ó. Eu preciso de... Glowstorm, Magnetite e Iron Slab. Eu preciso de mais um Iron Slab, cara. Ah, tá terminando esse daqui. Deixa eu pegar Glowing parada. Glowing parada. Deixa eu botar esse daqui aqui. E esse daqui aqui também. Eu tô com muita coisa aqui no inventário, cara. Eu preciso guardar essas coisas nos lugares delas. Nos seus devidos locais. Guardar esse daqui aqui. Temos aqui o baú só de coisas lá daquele inferno. Que é o lugar maluco lá. Deixa eu ver se eu tenho... Aqui é o de pedra, não é? É o de pedra aqui. Temos aqui o magnetite, a gente vai pegar, botar mais pedra aqui. O carvão a gente já pode botar aqui, que a gente não tá usando. Nossa senhora, a música! As músicas do jogo são muito boas, eu curto muito as músicas dos jogos. E olha que eu realmente não... Eu normalmente não curto as músicas, tipo, do Minecraft, eu não curto muito as músicas. Mas desse jogo as músicas são bem da hora, cara, eu tô curtindo bastante. Eu preciso de mais daqueles olhos ali, daquele bagulho colorido. Qual que é o nome daquilo lá? Eu preciso pegar mais daquilo lá, bem mais. Porque pra fazer tudo eu preciso daquilo. Vou botar aqui, com licença. Aquela parada que tá ali em cima, ó. Cadê? Aqui. A escada é meio bugada, vocês já perceberam, né? Quando eu subo, eu voo pra cima. Isso daqui, eu preciso de muito mais disso. Mirror Eye. Ah, eu acho que dropa daquelas bichinhas que eu mato lá no inferno. Puta vida, viu? Tem uma TNT aqui? O que é essa TNT aqui? Bota a TNT aqui. Ah! A música é muito louca, cara. Tá, eu vou botar esses slabs aqui. Guardar. Nossa, eu tô com muita coisa aqui, cara. Bizarro isso aqui. Eu vou tentar fazer essas paradas de iron aqui também, ó. Isso daqui. Eu preciso de obsidian rod. Tá, beleza. Ah, pra fazer as paradas de iron eu preciso dos olhinhos. Então não vai dar, não. Não vai dar pra fazer porque eu preciso desses olhos aí. O mirror eye. 54 segundos, galera. 54 segundos. 2 segundos aqui pra pegar essa parada aqui. E aí eu vou estar pronto pra... Ah, rapaz. É hoje. É hoje. Ah, já dá pra fazer isso daqui, ó. É, vou fazer os dois daqui, por que não? Vai, manda bala. E esse daqui, eu preciso tá... Só preciso desse daqui, porque... Ah, é. Precisa de 5. Caraca, eu tô quase pronto então, porque... Quantos que eu tenho aqui? Caramba. Tenho 2 comigo, quantos que tem aqui queimando? Ah, só falta mais 2. Oh, demora muito pra queimar essa parada, velho. Queria já tá com o negócio na mão. Mas pelo menos... A espada, falta quanto? 15 segundos. Ai, meu Deus do céu, estou aflito com essa espada. Eu vou guardar muito item lá em cima, cara, porque eu tô com muito item no meu inventário, depois eu pego. Porque quando você morre, você perde todos os itens. E não é legal perder todos os itens, né? Vocês devem saber disso. Nunca bom em nenhum jogo perder todos os itens. Vou botar isso aqui. Aí eu vou botar, ó. Não vou botar, vou colocar, porque quem bota é galinha. Vou colocar tudo isso daqui aqui dentro, ó. Isso daqui também, vai. Que mais que eu posso guardar? Tá, isso tudo eu vou usar pra craftar agora, né? Então não adianta. Vamos lá, vamos fazer a espada de diamante! Aê, espada de diamante! É nóis! É nóis! Vamos ver se tem uma espada depois da diamante, né? Vai! Terminou! Terminou a espada de diamante. Meu Deus do céu. Deixa eu pegar a espada aqui de diamante.
e equipar ela. 70, qual que é a diferença? Bom, é diferença de 10 de dano, mas tudo bem. Saiu uma nova aqui, né? Olha, a de Luminate. Ah, esse é o bloco, o Luminate. Lumite é o único que eu não achei ainda. Corruption Dust. Ah, tem mais um bioma que a gente não achou, que deve ser debaixo daquele de lava, que é o Corruption. Deve ser isso. O Bernie tinha me falado que ele uma vez encostou numa pedra de Corruption e machucou ele. Interessante, interessantíssimo, na verdade. Muito bom saber disso, cara. Curti, curti mesmo. Muito bom, agora a gente tem uma espada, mano, mega poderosa. Uma espada muito, muito poderosa mesmo. E a gente também tá com uma armadura boa. A gente tá muito bem. A gente só precisa dos cristais lá em cima. O que eu vou fazer agora? Eu vou lá pro inferno lá de novo. Vou lá pro inferno de novo, porque vai que eu acho. Aliás, eu vou botar essas paradas aqui, ó, lá. Guardar esse daqui aqui. Esse daqui eu vou guardar lá em cima. Guardar essa coisa aqui. Tá, deixa eu guardar as paradas lá em cima. Que aí eu já posso ir pro inferno. Vou guardar aqui rapidinho. Ó, galera, antes de eu ir pra lá, eu vou fazer mais dessas poções aqui, né? Porque vale a pena, Small Potion. Só que eu preciso dessa parada aqui, desse parada aqui, e o que mais? Eu preciso também daquele Lilith Leaf. Cadê? Aqui, 12, pronto. Aí a gente vem aqui, ó, clica aqui e faz um monte dessa poção aqui, porque ela é muito boa, pronto. A gente só precisava de mais Lilith Leaf. Sabe que é fácil pegar esse Lilith Leaf? É só a gente vir aqui fora, ó. Vamos ver quantas porradas são, inclusive, pra matar o bicho daqui de fora, quer ver? Vem cá, ó. Aquele ali. Esse daqui deve dropar, ó. Vem cá, amiguinho. Nossa, uma porrada só ele morre. Tá, esse daqui não deve dropar o Lilith Leaf. Mas aquele ali dropa, ó. Aquele verde ali em cima, vocês estão vendo? Ah, ele tá... Ah, tem um aqui. Esse daqui dá dó, cara. Porque ele parece um Pokémon, né? Ele foge da gente quando a gente bate. Se bem que vai ser só uma pra matar ele, né? Ó, morreu. Caraca. Aí, ó. Lilith Leaf. Beleza, a gente precisa de mais uma do bicho ali, só pra gente ter o suficiente. Olha como o mundo é bonito desse jogo, né? Eu nem mostrei muito do mundo desse jogo, mas, cara, ele é bem da hora. Eu curti os gráficos desse jogo, achei bem bonito. Tudo aqui, ó. Tem a água ali e tal. O que é aquilo ali? Ah, ele tem várias crafting tables pelo mapa, porque no começo não tem como você fabricar uma crafting table. Então, você tem que achar uma crafting table e fazer coisas por ela. E aí você vai produzindo de acordo com ela, né? Esses daqui são uns negócios de colmeia. Esse daqui, ele serve pra fazer várias coisas, é bom pegar. Eu vou pegar porque, né? Vocês viram que o bloco bugou ali, né? Dá umas bugadas de vez em quando. O que é isso daqui? A Magnite. Pegar, né? Pegar, por que não? Por que não pegar? Esse negócio é bom. Deixa eu ver. Tinha mais, né? Aqui. Ali. Ah, não vou pegar, não. Tá muito alto. E eu tenho que ir rápido aqui porque o vídeo já tá longo. Não tá longo, mas já tá ficando. E eu não fiz nada ainda direito. Eu só quero ir pro inferno ainda e fazer as paradas direito. Cadê o bicho que tava aqui? O Lilith Leaf? Porra. O cara foi embora. Ah, tá ali. O cara foi embora de mim, fugiu de mim. Ai, ai. Quando você cai, você se machuca, cara. Aí, ó. Vem cá, amiguinho. Vem. Ai, ó. Não. Pronto. Já peguei 3 Lilith Leaf, né? Acho que é isso que eu peguei, 3. E vocês viram que pelo mapa, né, aparecem uns baús de vez em quando. Então, ali, ó. Ele tem um baú. Ele de vez em quando aparece. Só que o baú aqui em cima, ele é basicamente inútil. Não vem nada de bom. Só que os de lá de baixo, por exemplo, vocês viram que... Caraca! Os de lá de baixo não estão pra brincadeira. Os de lá de baixo são bem melhores que os daqui de cima. Vou passar aqui, ó. Ó, não vem nada nessa porcaria aqui. Eu vou... Lembrei de mais uma coisa que eu tenho que fazer. Eu tenho que fazer mais desses negócios pra coletar o... Nossa, já tem 25 poções. Não precisava pegar mais agora que eu olhei ali. Eu falei, caraca. Então, eu... Deixa eu ver se eu matar um bicho desse. Se eu matar ele, ele não dropa Lilith Leaf. Não, não dropa. Só pra ter certeza, porque eu não lembrava. Vocês viram que tem umas pedrinhas aqui em volta, mó bonitinhas, cara? A gente botou isso aqui só pra ficar mais bonito. Dá licença aqui. Eu tenho que fazer a coisa que eu vou pegar aqui em cima, ó. Do... Se bem que agora, cara... Já... Ah, já terminou aqui, ó. Nossa, a gente vai fazer um negócio. Pera aí, eu tenho que pegar a parada aqui. Qual que era? Eita, porra, eu tô perdido. É muito item, cara. Tá, calma. Vamos primeiro fazer essa parada aqui. Eu preciso pegar o quê? Eu preciso pegar o negócio de lava, diamante, tá. Pegar o negócio de lava e diamante. Negócio de lava tá aqui, né, nesse baú. Isso. O diamante também tá aqui? Nossa. Tá, é isso? Preciso de iron rod, obsidian rod? Não. Não preciso de mais nada? Deixa eu ver lá embaixo. Não precisa de mais nada mesmo? Ah, pode fazer. Olha só, vamos fazer então. Vai, craft. Ah, rapaz, agora a gente tem o bagulho perfeito. E o que é isso? Healing Beacon. Ah, que da hora! É um bagulho que você bota no chão e ele te cura.
Ah, muito bom. Só que a gente precisa dessa Corruption Dust, que eu não sei onde tem, eu não tenho ela. Da hora, muito da hora isso daqui mesmo. E liberou outro aqui, ó, de Lumite Power Cell, que é bem mais difícil de fazer. Muito bom. Deixa eu fazer essa parada aqui. Aí eu já vou guardar os cogumelos aqui, as flores aqui, eu guardo todas as flores aqui. Tem mais nada pra guardar. O que que é esse bloco? Ah, Queen Bee. Caraca! Nossa, eu nunca tinha achado esse. Ele normalmente quando eu pego vem esse daqui, ó, o Bee Wax. Mas Queen Bee? Eu não sei o que eu faço com essa Queen Bee. Será que eu uso ela aqui? Não. Não, será que eu queimo ela lá em cima? Coisa triste. Deixa eu ver. Não, não queimo. Não faço nada com ela. Que triste. Meu Deus do céu. Tá, deixa eu pegar tudo que tem aqui dentro, que tem muita coisa aqui dentro. Opa. Você viu que da hora como abre a fornalha? Aqui. Aqui. E aqui, beleza. Tá. Tem que guardar os itens agora. Pera aí que eu vou guardar os itens agora, galera. Olha só, dá pra eu fazer aqui, ó, um monte dessas paradas aqui, ó. Nossa, tá travando tudo até, de tanto que eu tô fazendo aqui. Dá pra fazer muita, muita dessas daqui. Nossa senhora, tá travando tudo. Beleza, ó, vamos lá. Eu estou agora pronto. Pelo menos eu acredito que eu esteja pronto. Eu tenho 15. Ah, dá pra fazer. Não, não. Vamos com 15 mesmo. Mais 4, dá tranquilo. Vamos lá, teleportar e vamos para o inferno pegar mais diamante, porque a gente precisa. Na verdade, a gente não precisa de mais diamante. Eu não sei nem por que eu tô indo lá. Na verdade, eu podia cavar mais pra baixo, né? Agora que eu tô com essa parada aqui. Ó, dá pra pegar os diamantes aqui, que eles estão prontos, pelo menos. Isso dá. Nossa senhora, quanto. Não, não é isso que eu quero. É isso daqui, ó. Nossa senhora, quanto diamante! Cara do céu! Eu tinha esquecido quanto diamante tava pronto aqui pra pegar. O problema é que esse jogo ele tá tendo umas quedas de FPS pesadas aqui comigo. E agora ele tá em 20 FPS. Ó, tem um monstro por aqui, por perto. Que eu tô ouvindo. Parece, você é macho. Se você tem poder, apareça para lutar. Você não tem coragem, né? Não tem coragem. Esse bicho não tem coragem. Vem cá. Aqui, ó. Certeza que ele tá aqui, ó. Ali. Vem cá, vem cá. Ai, ai. Morreu, morreu. Beleza. Esse bicho é estranho, cara. Ele dá uns medos de vez em quando. Ué, não tinha mais iluminação nessa área aqui, não? Eu acho que tinha, hein? O que aconteceu aqui? Nossa senhora, cara. Tá muito pouco iluminado essa parada aqui. Tá tudo muito pouco iluminado aqui. O que é aquilo ali? Aí, ó. Ali tava fazendo a parada do. Eu acho que acabou as tochas que estavam aqui, cara. Porque estavam aqui há tanto tempo. Acho que tem alguma coisa assim a ver com isso. Aí, tem dois. Ai, eu morri! Caraca, eu não vi a minha vida, cara. Ah, pelo menos eu vou nascer do lado e tudo bem. Tá, eu vou botar agora a poção aqui na minha mão. Porque agora fica mais fácil, né? Eu preciso pegar meus itens lá. Que você não perde os itens que estão na sua hotbar. Mas quando você morre, você perde os itens que estavam no seu inventário, né? Então, eu vou ter que ir lá buscar meus itens. Ah, olha só o bicho vindo aqui. Vem cá, bicho, vem. Vem cá. Vem cá. Vem. Ai, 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 ai. Ai, eu ia beber a poção. Aê, pronto. Pular aqui pelo fogo, senão eu vou pegar fogo de novo, cara. Isso não é legal. Vem cá, morre. Morre. Morreu. Beleza. Ó, vocês veem que tem um beacon aqui mostrando onde que a gente perdeu a nossa parada, né? E a gente perdeu aqui, ó. Aqui, achei. Beleza, ó. A gente não tinha tanta coisa, né? Só 72 Diamond Jolly, né? Mas de resto, normal. Beleza, vamos lá. Pegar a espada na mão aqui de novo. Deixa eu ver se eu acho mais diamante aqui. Ó, só. A gente vai botar aqui, aqui. Ótimo. Nossa senhora, tem bastante diamante pra cá. Eu tinha esquecido quanto diamante tinha. O quanto de diamante tinha pra cá, eu tinha me esquecido, porque realmente não era brincadeira. Não estava de brincadeira quem fez esses diamantes aqui. Ah, olha só os desgraçados aqui! Os desgraçados do fogo! Meu Deus do céu, velho. Esse bicho tem problema mental, velho. Eu acho que ele se mata quando ele faz isso, porque toda vez que ele faz isso, ele morre. Ou não, sei lá. Vamos lá, botar mais tocha aqui. Iluminar a parada. Olha só quanta lava! Nossa, cara. Aí tem um bicho aqui vindo. Vem cá então, vem, bicho. Vem pro meu território aqui que eu luto aqui. Aqui eu luto suave. Ah, pra cá você não vem, né, seu folgado? Aí você quer que eu lute aí, né, do lado da lava. Mas aqui você não quer vir, não, né, seu pateta? Pateta! Ele é um pateta! Tá, não tem nada pra cá. Tô procurando mais diamantes, que eu sei que tinha mais. Cadê? Eu tô ouvindo uns passos aqui perto, vocês não estão? Isso daqui é pra. É, isso daqui é a tourmaline. Essa parada aqui que faz o cristal lá louco, que demora um tempão pra fazer.
Eu vou precisar demais desse tourmaline, né? Eu vou pegar bastante. Porque depois eu vou ter que fazer essa coisa aqui pro Bunny e pro Pedro. E eu achei que a gente já tinha acabado o jogo. Fico feliz agora por saber que não. Que a gente ainda tem que progredir bastantinho pra poder acabar o jogo. Falta mais um minério que a gente não achou ainda. Possivelmente o bioma corrupted lá, né? O bioma corrompido. Vou pegar aqui. E aí ali já tem diamante, ó. Oh, caramba. A gente não consegue pegar o diamante porque a gente é retardado mental. Pronto, pegamos. Aí, agora aqui tem mais tourmalina. Beleza. Mais aqui. Meu inventário tá cheio? Não tá cheio. Você tá louco o jogo? O jogo ficou meio maluco agora, porque meu inventário não tá cheio, não. Pra cá. O que, que tem pra cá? Mais tourmalina aqui, mais aqui. Eu tinha parado aqui, né? Eu lembro que tinha um monstro aqui. Aqui, se eu não me engano. Um monstro. E aí eu parei por aqui. Nossa senhora. Olha isso, cara. Calma. Morre. Morre, bicho infernal. Morreu. Tá. Aqui tem mais, não tem? Ah, não. Eu achei que era diamante. Tá, calma. Eu vou ter que lutar agora. E agora eu tenho que ficar com o bagulho na mão de poção. Aí, morreu. Nem tive que tomar a poção. A poção! E tá acabando minhas tochas, cara. Ah, não. Nossa, as tochas eu tinha feito, mano, milhões e tava sobrando. Já fazia anos que eu tava com essas poções, com essas tochas. E eu não precisei fazer mais. Ah, não, velho. Não acredito que isso aconteceu. Acontece um bug que se o cara dropa item em cima de algum bloco que você colocou. Olha! Ah, baú! Baú! Uhul! Olha, Advanced Extraction. Nossa, quanta coisa, cara. Meu Deus do céu, esse boss dá até dó de tanta coisa boa que ele dá. E ele dá esses Advanced Extracted aqui que são bons, porque... Que é isso? O que tem esse? Iron. Ah, mais iron. Mas dá pra gente botar aqui pra pegar o iron, ó. Mandar pegar o iron aqui. Por que não? O iron a gente encontra muito juntos, então com certeza tem mais aqui. É, exatamente, ó. Tem muito iron aqui, com certeza. Tinha certeza disso e estava certo. Olha só. A gente vai encontrar muito iron aqui. Ou não, não sei. É, pelo visto a gente não encontrou muito iron aqui. Porém a gente encontrou mais do que o que a gente esperava, né? Que a gente achou que só tinha aqueles ali. É, bom, vou botar aqui, aqui e aqui. Pegamos alguns irons aqui. Iron a gente já tem bastante também, a gente não precisa de mais. Só que... Ai, ai! Eu achei que eu já caí na lava, mano, que susto. Eu não sei o que acontece se cair na lava, mas eu acho que não morre, não. Como é que eu vou passar pra lá, cara? Eu quero passar pra lá. Eu acho que não dá, eu tenho que vir por aqui mesmo, né? Nossa, vocês viram? Tinha alguma coisa ali. Deixa eu vir por aqui, então. Passar por aqui. Ó, mais iron aqui. Eu acho que eu vou botar meu teleporte aqui, cara. Vale mais a pena agora. Vou botar meu teleporte pra cá. Porque... Ai! Quase que eu caí na lava. Porque agora, cara, aqui tá iluminado e tem iron. E como lá não tem mais diamante, não vale mais a pena ficar lá. Então eu vou botar meu teleporte aqui, ó. A gente clica aqui. Puxa, arrasta pra cá. Clica 6 e... Eu vou colocar mais pra cá, né? Mais seguro aqui. E bota aqui no chão. Pronto, tá aqui no chão. Agora a gente troca por esse daqui que vale mais a pena ficar com o bloco aqui na mão. Beleza, agora nosso teleporte tá aqui. Qualquer coisa a gente volta pra cá. O meu, né? No caso do Bunny, continua lá na casa. Ai, inferno! Inferno! Minhoca! Morre! Ah, matei a minhoca. Beleza. Ah, ali tem mais, ó. Diamante. Diamante. A gente tem que pegar outro caminho pra ir pra esse lado esquerdo aqui. Nossa senhora, tem bicho aqui. Com certeza. Ai, ai, a minhoca aqui. Morre, minhoca. Meu Deus do céu. Nossa, tô quase morrendo. Meu Deus do céu. Minha vida está baixa. Com calma, vamos com calma. O que tá acontecendo aqui? Ai, ai! O que foi isso? Ah, essa parada aqui, esse bicho chato. Ô, eu te odeio muito, você tá ligado, né? Nossa senhora! Não! Ai, ai! Ô, bicho chato! Você é muito chato, velho! Caraca, que bicho chato! Ele tava numa posição mais impossível de eu matar ele ali. E eu demorei um ano pra matar ele. Ó, tem um bicho em cima de mim. Vocês estão ouvindo, né? Blá, blá, blá. Eu odeio o barulho desses filhos da mãe, desses ratinhos. Que são muito mais fortes que a minhocona. Diga-se de passagem, né, ratinhos? Olha só. Ah, não. Já tá fazendo aqui. Achei que tinha diamante ali que eu não tinha pego. Opa!
Quase, hein? Quase. Vocês viram aí, né? Quase que eu vou para o... A morte. O que que tem pra cá? Ah, tem uma parada ali, ó. Dá pra gente botar, né? Não dá? Aqui, ó. Dá pra gente... Não dá? Aí, ó. Dá? Claro que dá, rapaz. Aqui é profissionalismo, rapaz. Aqui, ó. Ó, oh, ai, ai, ai! Ah, sumiu a lava dali. Ó, que interessante, a gente cortou o caminho de onde vinha a lava e aí a lava daqui desapareceu. Olha só. O que temos aqui? Temos mais diamante, que eu já vi. E mais iron aqui no chão. E não temos mais tocha. Temos só dessa daqui. Essa daqui ilumina bem mais, mas ela é feita de coal. E coal é muito precioso pra gastar fazendo tocha. Aqui! Ai! Desgraçado! Matei. Beleza, consegui tomar a poção antes. Tá, e aqui? Acabou? É isso? Acho que é isso, né? Tá, vamos pegar aqui os de extrair. Pra já extrair as paradas que tem aqui. Temos aqui. Puta, tô vendo. Já tô vendo que vai ter um monte de diamante aqui. Quer ver? Vamos ver, vamos ver. Acho que não. Acho que a gente deu muita sorte de achar tanto diamante junto, cara. Porque, pelo amor de Deus, era muito diamante junto aquilo lá. É, não. Aqui não tem mais diamante, não. Só isso mesmo de diamante. É, exatamente. Então vamos botar pra fazer aqui os diamantes. Temos também os irons aqui. E beleza. Turmantine aqui. Pra pegar. Nossa senhora. Olha, hoje a gente pegou bastante nutriente, bastante coisa. Ó, Corrupted Stone. Ih, rapaz. É essa stone aqui, não é? Nossa senhora, tá aberto ali embaixo mesmo? Eita, pô. Vocês estão vendo isso? Cara, tá aberto ali embaixo. Calma, vamos com calma, vamos com muita calma nessa hora. Ai, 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 não, ah, meu Deus, onde é que eu tô? Onde é que eu tô? O que tá acontecendo comigo? Eu tô drogado. Que isso? Me cura, Satã. Volta pra base, volta pra base, Jason, teleporte. Ai. Ah! Eu vou falecer! Eu vou falecer com certeza! Ah! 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 Morre, infernal! Ah! Ah! Como é que eu faço pra voltar pra base? Aí, parei! Não, não parei! Peraí, já sei, já sei, já sei! Aí, pronto, parei! Ah, é a pedra! Caraca, cara, que é isso? Que loucura! Onde é que eu tô? Onde é que eu tô? Meu Deus, cara, é um outro mundo isso aqui. Meu Deus do céu, eu tô abismado com isso daqui. É a primeira vez que eu vi. Nossa senhora. Tá, eu vou voltar pra base. Meu Deus do céu, foi um desespero agora. Não sei nem como eu saí vivo dessa. Foi necessário muita calma para sobreviver aos efeitos das drogas alucinogênicas, né? Que causaram em mim as pedras aí. Vocês viram que, né? Pisei nas pedras já, ó. Fiquei louco, mas sobrevivi. E o que, que eu peguei aqui, ó? Eu peguei o que eu precisava, não peguei? Aqui, Corrupted Stone, velho. Caraca, era isso que eu precisava. Era isso que eu precisava. Eu ganhei esses jornais aqui, mas eu não entendo o que eles são, velho. Eles são, tipo, inúteis pra mim. Por isso que eu jogo fora eles. Ou vale a pena guardar? Eu tenho aqui um lugar onde tem jornal. Não tem jornal aqui? É, ó, tem um monte de jornal aqui. Vou ficar guardando eles aqui. Não é tão ruim pra mim. Tá, eu peguei Corrupted Stone. E eu acho que só, né? Eu peguei esse Miruai. Eu descobri que eu tenho mais do que... um Miruai que eu achava que eu tinha. Então dá pra fazer as armaduras, provavelmente, de diamante, né? Qual que era? Não lembro qual que era. Era de uma parada lá. Que dá pra fazer armadura. Nossa senhora. E eu aqui achando que, cara, já tinha pego todos os minérios. Encontrei um mundo novo. Caraca, cara. Eu tô realmente abismado com um mundo novo. E muito mais diamante que a gente pegou. Meu Deus do céu. Esse jogo... esse jogo é da hora, cara. Curti muito cair lá no inferno e sofrer pra caramba lá no inferno, mas deu bom, né? No final saí vivo e levei ainda uns itens lá. E como eu tô com o bagulho de diamante agora na mão, de diamante não, de... esse daqui, de diamante, o Power Cell de diamante, eu consigo fazer, cara, eu consigo pegar as bagulhos de Corruption, então, muito bom. Muito, muito bom mesmo. Botar tudo aqui, pronto pra queimar. E acho que a gente vai terminando o episódio aqui por hoje, porque esse episódio já tá longe, já está longo também, bastante longo, né? A gente meio que não fez nada, mas depois a gente fez bastante coisa, aconteceu muita coisa, várias descobertas, e veremos o que acontecerá no próximo episódio, se vocês quiserem mais um episódio desse jogo maravilhoso, que é Creativerse. Eu amo esse jogo, Minecraft do futuro.
deixem um like aí embaixo, porque aí continuaremos a série, né? Eu vou gravar mais um vídeo agora, porque eu tô muito animado, tô curtindo o jogo, eu quero muito ver o que vai acontecer agora. Então, é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Deixa um comentário aí embaixo. Se você não gostou do vídeo, diga por que você não gostou aí embaixo, por favor. Isso ajuda para eu melhorar os vídeos para vocês, né? Então, muito obrigado mesmo, galera. Um abraço a todos e até o próximo vídeo de Creativeverse. Falou!